Boa tarde. Nesse segmento do Visão Libertária, vamos ao artigo escrito e narrado por Peter Turguniev. A primária democrata do Iowa subiu no telhado. Você sabe que as máfias estatais no mundo todo fazem um monte de coisa sem sentido algum por motivos puramente aleatórios. Uma dessas coisas que as máfias fazem é algo chamado eleições. Eleição funciona assim. Todas as máfias, você sabe, têm facções dentro delas, né? Tem umas facções que querem explorar mais o gado, outras querem enganar mais o gado, outras ainda têm por prioridade bater mais no gado por puro sadismo. Lógico, não tem nenhuma boa. São todos mafiosos. Mas, como são todos mafiosos e violentos, para tentar diminuir a quantidade de brigas e um mafioso querendo literalmente matar o outro pelo poder na máfia, eles resolveram decidir isso num caro-coroa. Chamaram isso de eleição. Um grupo de burocratas responsável por executar a tal eleição fica responsável por parir números aleatórios e declarar uma facção da máfia ou um mafioso particular como o novo chefão da máfia, Il Capo de Tutti Capi. Sim, eu sei, eles vendem a ideia que é o gado que vai lá votar para escolher quem é que vai bater nele depois, e eles fazem isso a cada 4 anos, mas é impossível ter certeza disso, devido a um problema simples. Existe uma incompatibilidade matemática entre anonimato e rastreabilidade. Imagina-se que a principal preocupação em uma eleição é ter certeza que a contagem está certa, não é? Mas só dá para fazer isso, só dá para ter certeza da contagem, ter rastreabilidade absoluta, se a contagem de votos for aberta, cada um disser em quem votou. Só que isso viola o anonimato. Em tese, se a pessoa disser em quem que ela votou, ela pode ser pressionada a votar em determinada pessoa ou receber uma recompensa pelo voto. Então as máfias não gostam de voto aberto, elas fazem questão do anonimato. Só que aí tem esse problema, porque se você garante o anonimato, como usam na legislação o termo sigilo, você automaticamente, matematicamente, torna impossível ter certeza se a contagem foi certa. Então, 100% de rastreabilidade é impossível, 100% de anonimato é impossível. Cada máfia no mundo inventa uma forma distinta de achar um meio termo entre os dois, que no final das contas só quer dizer que nunca se tem 100% de certeza que a contagem é correta, nem se tem 100% de certeza do sigilo do voto. Mas veja, eu não estou dizendo que não se deve votar. Sejam quais forem os esquemas malucos que os burocratas inventam para tentar mudar os resultados para o lado deles, ter votos do outro lado atrapalha. Já falei inúmeras vezes aqui e repito, sou libertário e voto em todas as eleições. Esse papo purista de que libertário não deve votar é besteira. Lógico, libertário faz o que quiser, se você não quiser votar, você não vota. Mas se você quiser votar, vota. Eu só acho besteira é dizer que libertário não vota. Pois bem, nesse processo aleatório de fingir que o número final produzido tem alguma relevância ou correlação com a vontade do povo, seja lá o que isso for, cada máfia adota medidas diferentes e uma mais maluca que a outra. Quando a coisa é errada por natureza, qualquer forma maluca de fazer ela parece válida. Sem dúvida alguma, as eleições em Trumpilândia são divertidíssimas por isso. São totalmente sem sentido, completamente aleatórias, cheias de etapas sem qualquer significado e, mesmo assim, no final, a máfia pega o número gerado e coloca o chefão lá na cadeira de super capo da máfia. Sério, é loucura. É tão loucura que eu vou falar a seguir é uma simplificação, tá? Tudo é muito mais complicado que isso ainda. Os caras primeiro votam um troço chamado de primária, para escolher o candidato de cada partido. Cada partido faz a sua primária em cada estado, em um dia diferente. Daí você vai lá nesse dia, se você for daquele partido, e vota no pré-candidato do partido que você quer que concorra para valer no final do ano. Sim, tem alguns estados que você não precisa nem ser do partido para votar na primária. Tem algumas primárias que não são chamadas de primárias, são chamadas de caucus. Isso depende do partido do estado. E tem vários estados que fazem no mesmo dia a primária também. Cara, é uma loucura. Deixa pra lá. O ponto é, você tem essas pré-eleições antes da eleição de verdade. Depois de escolhido o candidato, a eleição em si para o mafioso chefe americano acontece no final do ano. E tem todo um outro grau de complexidade que eu nem vou entrar aqui. Colégio eleitoral, delegados dos estados, enfim. A primeira primária do ano é em Iowa, um pequeno estado lá que tem muito pouco peso no final, mas que por ser a primeira primária, ganha muita relevância. O pré-candidato que ganhou o primeiro estado acaba tendo alguma vantagem porque já é visto como vencedor nas seguintes. Mesmo que essa vitória em Iowa tenha muito pouco peso matemático no resultado final. Pois bem, esse é o ponto que estamos.
Ainda não é eleição para valer, essa vai ser só no dia 3 de novembro desse ano. Estamos nas primárias em que os partidos escolhem os seus candidatos. O fato é que, esse ano, do lado dos republicanos, a coisa está tranquila. O Trump venceu a primária republicana de Iowa fácil. Ninguém tem dúvida que ele vai ser o candidato na eleição do final do ano. Do lado dos democratas, a coisa está mais complicada. Parece que a derrota para Trump em 2016 quebrou os caras. Os 40 candidatos iniciais, eles chegaram agora a um padrão de 4 com chances reais, mais alguns que estão correndo por fora. Mas isso ainda pode mudar, escreve o que eu estou dizendo. Bem, os concorrentes nessa primária de Iowa principalmente são o Bernie Sanders, que é comunista de carteirinha, amigo do Partido Comunista Soviético, vivia em Cuba e na União Soviética, velho maluco certificado pelo Inmetro. Concorre e promete implementar um SUS lá na Trumpilândia. Não faz isso não, gente, pelo amor de Deus. Elizabeth Warren, popularmente conhecida como Pocahontas, devido a alegar ter ascendência nativo-americana. Ela sempre disse ser descendente de indígenas, mas em determinado ponto ela resolveu fazer um teste de DNA e descobriu que não. A loira de olhos verdes não descende de nativos americanos. Quem imaginaria isso, não é mesmo? Concorre prometendo implementar o SUS lá na Trumpilândia e abrir todas as fronteiras para todo mundo entrar. Olha que maravilha. Pete Buttigieg. Não conheço o cara, mas pelo que eu entendi, o principal ponto da campanha dele é ser gay. Então, como ele está concorrendo contra pessoas brancas heterossexuais, isso dá algum tipo de vantagem para ele numa escala de SJW-ICE. Ah, sim, ele promete o SUS, fronteiras abertas e perdoar o débito estudantil. Joe Biden, velhinho, absolutamente senil, que gosta de incomodar menininhas e que o filho dele está envolvido com mafiosos ucranianos, esse cara promete as mesmas besteiras que os outros e mais tantas outras, mas é um cara mais centrado, amigão do Obama. Além disso, ninguém sabe se ele vai sequer se lembrar dessas promessas, porque o cara tá senil, não tem jeito. Tem uns discursos recentes dele que ele parece realmente que começa a delirar no meio do discurso. Falar coisas como, ah, eu sou das antigas, eu gosto de crianças arranhando as minhas pernas na piscina. Pra você ter uma ideia do desespero dos democratas, esse é o cara que tem mais chances de ganhar a eleição do Trump. Bom, parece que as pesquisas davam vitória para o Bernie Sanders nessa primária de Iowa. Mas o Buttigieg tinha grandes chances porque ele é de uma região próxima, mas além dos candidatos que concorrem nessa primária, tem outros dois na briga ainda. Um certo de entrar é o Michael Bloomberg. Sim, o cara do jornal Bloomberg, multimilionário, já foi prefeito de Nova York e promete tudo para todo mundo, espalhando a prosperidade comunista das coisas grátis de Nova York para todos os currais de Trumpilândia, sabe como é que é? E tem outra que tá correndo por fora também, que é a Hillary Clinton, que também não confirma, mas também não desmente concorrer de novo. Essa você já conhece. Esses dois, se forem entrar na corrida, tem que entrar logo. Iowa, como eu disse, é um estado pequeno, podem até se dar ao luxo de pular esse, mas a cada primária que perderem, começa a diminuir a sua chance. Certamente, não dá para perder a chamada Super Terça-feira, que acontecerá no dia 3 de março desse ano, em que tem um número enorme de estados importantes como Califórnia e Texas, que fazem as primárias no mesmo dia. Pois bem, esse é o panorama. Tem ainda outros candidatos, mas os principais são esses 4 mais 2 opcionais que estão na disputa mesmo. Então havia grande expectativa pela primária democrata em Iowa. Bernie Sanders e Pete Buttigieg eram os favoritos, mas todo mundo esperava bons números para impulsionar a própria campanha. Então havia uma enorme expectativa, as redes de televisão cobriram a apuração ao vivo, todos os anos o resultado sai logo depois do fechamento da votação, esse ano não saíram. Alguma coisa deu errada. Programas ficaram no ar uma hora esperando o resultado e não teve resultado. Teve um caso de um apresentador que, ao vivo, desligaram na cara dele antes de darem os resultados. Cara, que loucura, ninguém sabe o que deu errado, ninguém sabe o que aconteceu e já começam a surgir teorias da conspiração malucas. Você sabe, né? Já teve teoria que a votação das primárias de 2016 favoreceu a Hillary em detrimento do Bernie Sanders. Parece que houve realmente ação direta do partido para impedir que o cara fosse candidato. Será que aconteceu de novo? Bernie Sanders teve uma votação enorme e os democratas piraram por isso, porque isso significa que ele ia ter uma chance enorme daqui pra frente. Será que Pete Buttigieg ganhou? Será? Pois é, descobriram que o aplicativo usado para calcular o resultado das primárias de Iowa foi feito por uma empresa do cara. Olha que coincidência.
estão dizendo que houve diferença na contagem. Pior, ninguém fala o que houve, ninguém sabe nada. Já se passou quase um dia e ainda não temos os resultados nem informação sobre o que aconteceu, pelo menos não no momento que eu gravo esse vídeo, tá? Eu tô gravando agora na tarde do dia 4, pode ser que em algum momento esse resultado saia. Será que eles perderam os dados? Foram corrompidos? O que que houve, afinal? A impressão que dá é que o partido está desmanchando no ar. Todo mundo reconheceu que foi uma derrota para todos os democratas. O mais provável é que hoje, no dia 4 ainda, mais tarde, tenhamos finalmente acesso aos números. Suspeito que alguém que não agrada aos principais caciques democratas deve ter ganho de muito. Alguém ganhou bem essa primária, a ponto de resolverem abortar a coisa toda, mesmo com o risco de problemas. Quem seria esse bicho papão que, embora seja democrata, é o terror do Partido Democrata? Uma coisa é certa, ficou feio para os esquerdosos de lá, viu? A impressão que dá é que vem golpe de novo nas primárias democratas. Veremos o que vai acontecer. Essa novela eu faço questão de assistir. E é por isso que eu não critico o pessoal que gosta de assistir Big Brother Brasil, viu? Lógico, é algo totalmente irrelevante assistir aquela meia dúzia de desocupados socialistas não fazerem nada de significativo em uma espécie de competição de eliminação só para ficar ouvindo as fofocas, brigas, causos e besteiras ditas. Seja isso numa casa no Projac, seja isso numa urna de votação. Inclusive, o resultado final de qualquer uma das duas coisas faz muito pouca diferença na vida real de todos nós. Mas, por algum motivo qualquer, eu gosto de assistir e acompanhar eleições. Fazer o quê, né? Por isso, eu não critico quem gosta de BBB, porque, pois é, eu tenho telhado de vidro. Obrigado pela audiência. Se gostou do vídeo, dá uma força aí, curte, compartilha, se inscreve no canal. Se quiser escrever artigos e ganhar uns satoshis, veja o site visãolibertaria.com. Você pode escrever um artigo, pode narrar artigos de outras pessoas e ainda ganhar alguma coisa com isso. Lá também dá para procurar pelos vídeos. Sim, isso é uma função nova que tem nessa última versão. Ah, onde é que foi que o Peter falou sobre direitos positivos erga omnes? É só procurar a notícia, procurar o vídeo. Todos os scripts de todos os vídeos estão disponíveis para busca. Nessa terça-feira, dia 4, eu vou fazer um hangout com patrocinadores no Discord dos patrocinadores. Se você é patrocinador do canal, anota aí. Vai ser às 20 horas nessa terça-feira. Até a próxima.